Eita, como tá suja a mesa. Bom dia, minha Joyce. Ainda lhe levar a motoca pra Ronieri, pra regular aqui. Vamos nessa, depois eu mostro e falo o que é que tá acontecendo. Tô chegando aí na portaria, viu? Mas é
se acelerar, pô. Rodando com ela, levei lá pra Ronieri fazer a manutenção. Fiz a manutenção, eu fiz, cara, eu acho que minha bomba d'água tá ruim, velho. Não é, não era como a última, a primeira vez quando eu peguei a motoca dela veio com a bomba d'água ruim. E eu consertei, foi caro. E não tinha dado mais nenhum problema sobre isso. Tranquilo, a motoca show, beleza. Aí a moto começou a fazer essa zoada de novo. Só que achei que tava diferente. E a minha, o meu botãozinho dizendo do líquido aqui acionou, ficou vermelho, dizendo que a moto tava esquentando. Agora confirmou, deve ser a bomba d'água. O que é que eu vou fazer? Comprei o fluido, coloquei na moto, entrou só 4 dedos. Aí eu fiz, opa, tem alguma coisa estranha aí. Porque o fluido só entrou 4 dedos, então tá normal, tá, o desgaste tá normal, então não é problema de líquido. A vez deve ser o será que é o produto que eu tô usando? Enfim.
Fiz a revisão, troquei, limpei todas as graxas das rodas, rolamento, tudo que tivesse, que eu achava que era alguma coisa que fizesse aceleração. Tudo que fizesse. Quando acelerava, a moto fazia essa zoada, quando diminuía, a moto diminuía e parava esse som. E comecei a andar e tentando perceber o que era, se era algum som com o vento, alguma coisa batendo, o freio de disco, podia ser as pastilhas. Enfim, ontem, voltando da manutenção, né, não consegui achar essa zoada, deixa a moto ligada aqui, desligo, até acabou a gasolina. Fiz a manutenção das rodas, limpeza, troquei as coisas que tem que trocar, limpei, manutenção, pau, enfim. Quando eu tô indo pra festa de um brother, a gente sentado, ele sentado na garupa, ele fez, cara, que som estranho, o que é isso? Aí a gente tentou não descobrir. Aí eu pus a mão no meu. Nessa caixinha de informações. E ele vibrava. Quando ele começou a vibrar, cara. Aí eu botei a mão aqui embaixo. E quando eu descobri o cabo, eu até tirei, ó. Botei ele aqui. Lubrifiquei ele, ó. Ele tá lubrificado. Eu vou fazer uns testes agora, sem ele, pra ter a certeza. Senão, eu tenho certeza que é isso aqui que tá fazendo o Alex, que tava vibrando. E depois eu lubrifiquei, tá aqui quietinho. Depois eu boto de volta. Ou vou ter que comprar outro. Mas, se for isso, eu descobri a zoada. Caramba, meu. Xedona, tu quer me deixar doido, é? Na hora que eu anuncio você, tem uns clientes aí interessados em você e você. Eu botei essa moto pra vender. Mas meu coração fala. Vende não, cara. Isso é uma relíquia, isso é uma moto tá boa pra caralho. É. Mas é pro investimento, galera. Rolou umas propostas aí, umas propostas até interessantes. E só que eu queria o dinheiro, né? Tem umas propostas aí que dá pra fazer uma troca e vender, porque vai ser mais fácil de vender as outras opções. Mas eu tenho que separar a emoção da razão. E razão, minha razão é investimento nesse momento. Tô com a Tenere aqui. Tá tudo organizada. É o que vai me dar um suporte. Tá aqui, ó. Tem até uma quedinha aqui. Mas tá aí, ó, minha motoca. Boa toda. Revisada, não tenho estresse com essa motoca mais. Troquei. Só tá um leve empeno aqui, ou é o outro, que eu vou levar para um torneiro mecânico para ajeitar e depois no futuro revitalizar a pintura. E tá aí, ó, a motoca do dia a dia. Eu aguento aí fazer algumas viagens com ela para ver. Bom dia para todos. Descobri a solução. A minha Xedona. A minha Xedona não vai me deixar na mão, não. Tá doido? Na hora que eu tô vendendo você, rapaz. É, eu ainda tô pensando muito. Se eu vou vender, ou não vou vender. É isso aí, galera. Thank you.
Galera, vamos conhecer aqui a Casa Fauna. Esse aqui é o espaço. Tá um pouco apagado, mas aqui é a Casa Fauna, onde meus amigos criaram esse estúdio aqui pra gente se tatuar. Bacana. Já tá 4 meses e tá dando tudo certo. Um espaçozinho aqui, bacana, não? Olha o sininho. Sininho da... Olha aí, ó. Tem esse sininho aqui? Eu tô levando um pra Vitão, de presente. E no final da noite, vou dar pra ele. Eu tô indo lá falar com ele, visitar e ver a moto dele. E levar pra ele um sininho. Ele vai gostar. E aqui atrás é um, como é que se diz? Uma cimenteira, ele vende plantas. Desse lado de cá, galera, é o café. É o Coffee Club. Coffee Club, ou é Club? É esse espaço aqui que tem um café. Tem um pessoal ali, ó, da cerveja artesanal, que eu tinha comentado, que vão fazer um evento aqui. Eu vou estar tocando aqui, eu tô vendo só como é que vai ser aí. Questão de cachê, as coisas tudo certinho. Pra estar tocando nesse evento aqui, que vai ser com as quatro empresas aqui. E do outro lado, do lado de lá, tem um churrasco. Tem um churrasco espetinho aqui, umas carnezinhas legal. Então, tá meio sujo aqui, deixa eu pá. E vai estar aqui rolando um evento, né, da casa toda. A casa aqui é bem grande. Vai estar rolando um evento e eu vou estar tocando aqui, discotecando pra esse evento. Vai ser bacana. Tá aqui. Aqui é o espaço, olha como é grandão. Coffee Cube. O espaço é bem grandão mesmo, véio. Muito grande. As relíquias. O que os caras estão conversando ali? Vamos chegar perto. O espaço é bem bacana. Olha eles ali, ó. Vamos lá. Vou ali no mercado comprar algumas coisas que a mulher pediu aqui. Ela acabou de sair do trabalho, indo pra casa. Chega aí, vamos lá. Quer deixar a chave aí? É maluco. Cadê o pitão? Vai lá saber. As coisas que a mulher pediu aqui rapidinho. O cara sai despreparado, sem bolsa nenhuma. Ainda bem que eu tenho uma pequena bolsa aqui do lado. Aí a mulher, no meio do caminho, vamos comprar as coisas lá pra casa. Aí ela pede um pacote de macarrão, batata palha e milho. Aí no meio do caminho ela vai mandando mais coisas. Quando você vê, você faz uma compra da capacidade que não dá pra levar na moto. Porque eu tô sem case aqui. Isso é o alforge. Então vamos lá, né?
fazer aqui. Problema resolvido aqui da motoca. Fazendo os testes ainda pra ver se tá tudo certo. Porque se eu for vender a motoca, eu não quero ter problemas com nada. Vazamento, tudo ok. Bomba de óleo. Bomba de óleo. Tudo ok. Simbora, galera. Eu acho que o problema foi resolvido, galera. Olha o chedão de Vitor aí, velho. Isso é uma moto do caralho, velho. Eu fico... Eu botei a minha pra vender, né? Mas... Vou usar com bastante... felicidade, né? Até chegar o novo proprietário. Mas... É uma moto seguidão aqui, ó. Foi meu. Seguidãozinho aqui. E eu trouxe um presente aqui pra ele. Tá até aqui, ó. Ó. Ó o presentinho aqui pra ele, ó. O sininho. Ele vai... vai ficar feliz. Vou mostrar aqui pra ele o sininho. E aí, Vitor? Lembra? Do presentinho. Eita, bota fé. Valeu, viu, man? Já eu tiro aqui, tá pendurado. Ganhou seu sininho, viu, velho? Ah, sim, valeu, viu, man? Caralho, porra. Agora... Porra, ficou muito bom, velho. O bicho tirou o abafador do escape original. E o som ficou muito encorpado. Eu acho que eu vou fazer isso no meu. Ficou muito bom mesmo. O outro que eu tava usando tinha um som muito bacana. Muito bacana. Só que tava alto. Minha filha reclamou. Mas aí não tá tão alto, ó. Ele tá até... agradável.